Augusto. Boa noite, doutor Serginho, amigo candidato a vereador. Meus amigos, eu moro em Bahia, moro no Jardim Aeroporto e conheço de perto, doutor Serginho, os problemas enfrentados dentro da população. Conheço de perto os problemas enfrentados na falta do transporte público em relação ao conjunto habitacional. Eu, como coordenador do sistema de transporte em Bahia, conversava com o doutor Felipe e afirmava que o terminal do ônibus, doutor,